Greetings, summoners. With the coming of Raid's 4th anniversary, we remember the prophecy of the Chosen Four. Every 4 years, 4 fallen champions are chosen for reincarnation, reborn in legendary form. But one cannot just control reincarnation. There's the risk of returning as something entirely different. An epic, a dragon, or even a household pet. Isn't that right, Gallic? Don't wait on prophecy. Join Raid's 4th anniversary event to unlock these Chosen 4 Legendary Editions. New to Raid? Use this promo code and get Ultimate Gallic for free. Olá pessoal, bem-vindo aqui ao meu canal. E você aí que é afim desses jogos de RPG, como no caso aí do Raid Shadow Legends, jogo fantástico, né, mano? Mas estou com um grande parceiro comercial, estou aqui para poder informar a vocês esse grande jogo, que é o Dragonheart Silent Gods. E esse jogo vai lançar no Brasil em breve, mano. Vai chegar no Brasil em breve, gráficos fantásticos. E vou poder aí cobrir todo esse jogo aí para vocês todos, né? Mas segue o vídeo aí para vocês e logo aí trarei vídeo aqui para vocês, né? Comentários referente ao Raid Shadow Legends, beleza? Então fico por aqui, é... E já tô de volta. Fui. My people, our tree has withered. It has been drained by the dragon. Yet we shall never stop. Oira de Tavarir. Olá pessoal, bem-vindo aqui ao meu canal, aqui é o Betão e Skystrix trazendo mais vídeos, convocações de Raid Shadow Legends. Pessoal, esse é o vídeo para eu tentar ter o Gallic. Tá no evento aí com relação ao Fragmento do Vazio, certo? Então isso foi informado, né? Então olha só gente, então a gente vai aqui nas notícias, opa, e aqui está. Né, o objetivo é ter o Supreme Gallic, né? O Ultimate Gallic não quero que o Ultimate Gallic não, né? Que é o Gallic definitivo. Eu quero ter aqui, ó, né? Supreme Gallic, mano. Esse aí é o objetivo da parada, certo? Para ter o herói garantido. Então tá falando aqui: if you manage to take the first place on the leaderboards, isso não vai acontecer, gente. Isso não vai acontecer. Remember that those of you who earned all 4 legendary versions of the Star Champion will receive a special gift after the anniversary celebrations. So don't miss. Mano. Cara, isso é insano, mano. Isso é insano. Eu, assim, tem que ser. Eu tenho que rir, mano. Eu tenho que rir, velho. Vocês viram a minha empolgação, né? Não vai ser dessa vez, não. Se tiver de acontecer dele vir... Beleza, né?
né? Mas enfim, a parada é complicada aqui, mano. Não vou ficar em primeiro nunca, até porque não tem muito fragmento da parada. Não sou louco de fazer isso, velho. Nem pensar. Nem pensar, mano. Nem pensar. Ainda mais com o tanto de baleia que tem no jogo. Você é louco, velho. E como é que tá aí as fusões de vocês com relação aqui a grande Elheim, né? Como é que tá aqui pra gente a parada? É, tem aqui o treinamento de campeão com relação aqui ela. No meu caso aqui é só eu completar os eventos aqui dos calabouços, né? Então eu tô quase chegando aqui, ó. Quase lá. Eu devo conseguir isso o mais rápido possível, tá? Ainda hoje. Né? Então, se for aqui olhar os fragmentos de campeão, só tá faltando 5 partes ali, então pra mim tá tudo sossegado. Certo? Isso vai acontecer. Né? Então, muito tranquilo, né? Então, vou seguindo aí na parada. Né? Vou seguindo, eu sei que vai dar tudo certo. Né? Mas é isso aí, gente. Né? Supremo Garrick aqui na parada. Se você quer ter o Supremo Garrick aqui na parada, você tem que ficar em primeiro. Você tem que ficar em primeiro nas convocações. Tá? Então, tem que ser franco aqui, ó. Tá? Então, o objetivo aqui para poder tê-lo, Supreme Galak, é vocês ficarem em primeiro nas convocações. Tá? Uma vez vocês ficarem primeiro, tudo bem, você vai conseguir tê-lo. Lembrando que o Supreme Galak, ele é dentre os 4 campeões, foi o que comprovou ali, o que demonstrou ser o campeão para ser obtido. Tá? Então, ele é o tesouro na parada. Tá? Ele é a meta, mano, porque ele ali na Hidra ele funciona perfeitamente, assim como com relação ali às aranhas, né? Torre da Perdição e por aí vai. Então, o cara mesmo para poder ajudar em termos de mudança de conta em si pode trazer benefícios favoráveis, tá? Então, só para vocês ficarem ligados referente a isso, né? Então, Supreme Galak na parada, né? O grande Orc aqui, que é esse garotão aqui. Esse é o cara. Né? Será que o Betão vai ter sorte, mano? Devido ao sistema Mercy? Eu vou abrir minhas convoca... Eu vou convocar. Eu vou abrir meus fragmentos do vazio pra ver o que acontece. Até aqui eu tô com uma certa quantidade e eu acredito que vai rolar. Então, vamos ver o que eu consegui aqui em termos de chefe de clã. Né? Vamos ver se eu dei sorte aqui, mano. Né? Vamos aqui pra primeira. Vamos ver o que veio aí. Ó, veio um livro lendário. Ok, beleza, ótimo. Ah, veio um elmo aqui que não é lá muito bom. Vamos ver aqui. Não, também não foi legal. Ancião. Ó, veio um. Bacana. Show de bola. Opa, e veio aqui mais um item bacana também. Show de bola. Então veio aqui pra mim, né? Logo aí no chefe de clã, certo? Então isso é muito bom. Né? Então, Betão aqui vai fazer o quê? Agora eu tô com a oportunidade, tô com 6 chances. Será que ele vem, mano? Será que ele vem? É, eu acredito que possa vir, né? Mas é isso aí, gente, né? Você quer ter o Supreme Galak na parada, com relação a contas acima do nível 51 ao nível 100, né? Supreme Galak na parada, vocês têm que ficar em primeiro ali no evento, tá? Né? Acho incrível. Ainda se vai ter um. Se vocês conseguirem os 4 campeões, vocês viram ali, vai ter um presente especial por parte da Plarium e tal. Se conseguir ali os 4 campeões da Idades, né? Eita, quem é baleias aí, mano? Enfim, né? Sem perder muito tempo, gente. Eu vou abrir aqui logo os fragmentos. Vamos ver o que vai acontecer, né? Vamos lá. Só vou abrir dos vazios, tá? Eu não vou abrir mais nada, né? Será que ele vem? É, até porque é difícil ter, mano. É difícil ter. Mas eu acredito, vamos lá. Eu creio que possa vir alguma coisa. Ó. Ok. Veio, ó. Amarantino. Ok, vamos lá. 4 chances. Quem veio aí? Quem é? Ah, mano. Jurado da Luz, cara. Eu só tiro esse cara, mano. Não, fala sério, velho. Já vi vários dele pra mim. De novo, o Kurzad. Ai, vamos lá, Betão. Ainda tem esperança. Quem veio agora? Nossa, o Boro, velho. O Boro. Madame Sergis, que é bom, não vem, né? Mas vamos lá, vamos finalizar aqui minha última abertura. E é isso. Aí, ó, não veio. É complicado, gente, é complicado, é difícil, mano. É difícil, né? Sabe Deus quando vai cair a conta, vai cair aí um herói aí dentre os
os um herói para mim, né, dentre aí os fragmentos do vazio, né, mas tá aqui minha participação, né, tá aí minha participação, né, não tive sorte, gente, não tive sorte, né, quem sabe aí se eu tirar aí durante o final de semana mais fragmentos do vazio, talvez, né, deixa eu dar uma olhada aqui, vamos ver aqui em termos, eu tenho até alguns recursos com relação à tag team. Vamos ver aqui se na tag team. Vamos ver aqui no bazar. Não tem como eu conseguir, ó. Não tem como aqui, até porque eu tinha utilizado, né, meu recurso pra isso. Então, não. Enfim. Acontece, gente. Acontece. Né? Tá aqui minhas convocações, né? Veio aí dois campeões que eu já tinha, o Boro, enfim. Queria que viesse ali algum campeão que eu nunca tive, né? Mas não foi dessa vez, mano. Não foi dessa vez. Fica pra próxima. E lembrando, né? Novamente, tem dois ali dos ganhadores que ainda não me contataram. Vocês têm somente hoje pra me contatar. Se passar de hoje, sinto muito, mas vocês vão perder o prêmio que vocês ganharam, tá? Então tem dois ali ganhadores que ainda não me contataram, tá? Que é o Ivan Botelho, se eu não me engano. Tá, então ele não me contatou ainda, deixa eu dar uma olhada aqui. Ivan Botelho e o Johnny Guiso, né? O Johnny Guiso, tá? Então esses dois aí não me contataram, só fui contatado aí por os outros três ganhadores, né? Novamente, se vocês não me contatarem, desculpa, mas vocês vão perder o prêmio, tá? Então eu só tenho até o dia de hoje para eu poder passar as informações, eu preciso do nome e da conta de vocês no jogo e do ID, tá? Então deixa o recado aqui novamente, né? E pessoal, se inscreva aí no meu canal, procure me seguir no meu canal, né? Não custa nada pra vocês, vocês vão sempre estar me ajudando aí, tá? Deixa aí a curtida também nos meus vídeos e vejo vocês no próximo vídeo assim possível. Até a próxima, fui! Are you a believer? Raid Shadow Legends. Play for free.